E aí galera do FlatOut, beleza com vocês? Mais um convite para vocês. A gente acabou de publicar no canal do Autoline, nosso parceiro e patrocinador, a avaliação completa desse Fit aqui, o LX. Vai lembrar que o Fit não é exatamente uma novidade no mercado, né? Essa geração aqui já tem 5 anos de existência no Brasil. Foi reestilizada em 2017, quando ganhou o controle de tração e estabilidade. E nesse tempo todo chegaram rivais como o Argo, principalmente o Polo e recentemente ainda o Yaris. Será que esse carro ainda tem os predicados suficientes para enfrentar esses novos rivais do mercado? Um bom indício é a questão de desvalorização. Esse carro ainda tem um índice de desvalorização extremamente baixo. Então acompanhe a gente lá no Autoline. O link é exatamente esse que está aí no topo da tela. Também coloquei na área de comentários. No fim desse vídeo também vai aparecer para você poder clicar. E não esqueça de, para ajudar a gente a crescer essa parceria, de assinar o canal do Autoline. Lá clique em subscrever. E também clique no sininho aí para acompanhar notificações de novos vídeos que a gente vai publicar de avaliações de carros de mercado lá no canal do Autoline. Beleza, pessoal? Muito obrigado e até a próxima.